Saudações, amigos modelistas, bem-vindos a mais um vídeo aqui do Blog do Chiquito. Eu sou o Bruno Chiquito, você está no canal do Blog do Chiquito no YouTube. E hoje eu vim tratar aqui com vocês mais um vídeo de bate-papo, um vídeo de dicas sobre um assunto bastante polêmico. Não, polêmico não diria, é um assunto delicado. Que me perguntam sempre, né? Os novatos têm muita dúvida a respeito disso, que é a respeito de modelismo comissionado. Dá para ganhar grana montando kit? Dá para pagar umas contas. É o assunto que a gente vai falar a respeito de hoje. Antes da gente começar, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para você receber todas as notificações do canal. Fica de olho, a gente tem vídeos novos todas as segundas-feiras para não padrinhos. E padrinhos recebem 2, 3 vídeos por semana. Quer ser um padrinho? Acessa aqui, ó, o apoia.se/blogdochiquito. Ou clica aqui no botãozinho Seja Membro. Você se torna um padrinho do Blog do Chiquito. Vai ter desconto nas empresas parceiras. Acesso antecipado aos vídeos. Lives restritas, muita coisa bacana e mais legal. Você ajuda a manter o canal. O canal só sobrevive graças à ajuda dos seus padrinhos. Então vamos lá, vamos começar esse vídeo de hoje. Vou soltar uma vinheta e a gente já volta. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Quase diariamente, vamos dizer assim, semanalmente, de vez em quando em live, de vez em quando em mensagem, alguém vem conversar comigo a respeito de se é possível ganhar dinheiro com o plástico modelismo. Ainda bem que é possível, né? Afinal, estamos aqui para ganhar din-din da semana, né? É possível sim. A gente se espanta com a existência da montagem comissionada. Você montar o kit para alguém, você receber uma encomenda, você fazer a encomenda para alguém. Tem gente que acha muito estranho, tem gente que tem a dificuldade de conceber, como assim, meu hobby, eu vou pagar para alguém fazer o hobby, né? Bom, sabe que existe, né? Existe a figura do colecionador, do entusiasta, do cara que gosta de temas militares, temas fantasiosos, de ficção científica, gosta de miniaturas, o cara que é colecionador, mas não quer se envolver com a montagem, por N motivos, ou não gosta, não tem espaço, não tem habilidade, ou simplesmente não está afim, gosta das coisas prontas. E que bom que existem essas pessoas, né? Porque essas pessoas sustentam uma camada do hobby, né? O colecionador é, em partes, um mecenas do hobby. E que bom que existe a pessoa que paga para uma montagem de kit. Então, geralmente, se trata disso. Algum colecionador que, por algum motivo, não quer montar ou acha que sua montagem vai ser melhor do que a dele para determinado item, e ele compra o modelo de alguém ou contrata alguém para fazer seu modelo, né? O lance do contrato é o mais comum, é o que mais acontece, assim. Eu vou comissionar uma montagem. Né? Dificilmente, assim, acontece quando você já tem um certo status, uma certa fama, de alguém aparecer e falar, ô, me vende aquele kit lá, você que tá na vitrine, né? Às vezes acontece, mas é raro, sabe? É raro. Não daria
para manter uma forma sustentável de recebimentos, dependendo apenas assim, de vender coisas que você montou no seu passado recente, né? Para você tirar uma graninha com o hobby, você vai ter que comissionar suas montagens, você vai ter que direcionar a sua montagem à necessidade de alguém. Isso é muito legal, porque já tirou muita gente do aperto. Muita gente que perdeu o emprego, que chegou no fundo do poço, viu no plasmodelismo uma forma de capitalizar, se manter no hobby, mesmo num momento de crise, capitalizar o hobby, levar alguma coisa para casa, diminuir o sufoco. Entre essas pessoas, eu mesmo. Né? Eu montei comissionados por muitos anos. Foram 16 anos de comissionado. Eu ainda faço comissionados. Parte da minha montagem não vai para mim, não vai para minha coleção. Tá? Mas hoje eu sou um profissional muito mais seletivo. Né? Hoje eu me dou ao luxo de escolher os meus clientes e escolher os projetos que eu quero me meter. Então, assim, eu não faço mais aquilo que eu não quero fazer. Mas já fiz muito, Isso é um aspecto importante se você quer levar isso daí como profissão. Mas retomando o assunto, eu mesmo entrei nessa tanto no comissionado quanto nas aulas no momento de baixa, no momento que eu estava procurando emprego, que eu estava ali no início da minha vida profissional, procurando estágio, e me surgiu uma oportunidade de assumir uma cadeira numa loja de modelismo, de dar aulas, de me oferecer como montagem comissionada, e eu fiz, né? Aula dou até hoje, ainda é minha principal renda, né? A gente pode falar disso a respeito num outro vídeo, se vocês gostarem desse. Encarei muita montagem comissionada, né? Foram 16 anos montando quase que exclusivamente para terceiros, produzindo bastante e não ficando com quase nada, tudo encaminhado, tudo para a galera. Né? Em 2018, eu dei uma reformulada, uma repaginada na minha forma de trabalho e desde 2018 eu não pego encomendas by the way, assim, né? Que entrou para fechar a caixa. Não faço mais isso, mas fiz muito disso. E se você vai entrar nessa, talvez você precise. Né? Montei muita coisa na minha vida que eu não tinha vontade nenhuma de fazer, mas eu tive que fazer porque não era mais hobby, era emprego. Tá? Isso é uma forma que você vai ter que encarar. Tá? Se você quer entrar para o mundo dos comissionados para montar kitzinho da Tamiya e ganhar uma grana com isso, você pode cair do cavalo. Tá? Saiba que você vai ser comissionado a fazer aquilo que as outras pessoas, ou até mesmo o próprio colecionador, não quer fazer. Tá? E isso, muitas vezes, diverge muito da sua área de atuação. Tá? E kit bom, Tamiya, um Hasegawa, dificilmente você contrata alguém para montar. Você vai querer montar você mesmo, né? Kit espetáculo, divertidíssimo, né? Eu tive muito dessa experiência. Então, quando esse período que eu montei comissionado, eu fiz short runs, eu fiz resinas, eu fiz temas diversos, eu fiz barco, ficção, figura, eu fiz de tudo e de temas que sim, se dependesse de mim, eu não iria. Nunca chegaria perto. Mas isso foi extremamente importante para o meu crescimento. Isso aí me deu bagagem, né? Fazer porque tem que fazer é chato, porque vira uma profissão, não é mais hobby, mas também te dá bagagem, te dá calo, te dá experiência, te dá aquela malícia que eu sempre comento aqui, né? Isso foi muito importante para mim, né? Então,
esse Chiquito legal que vocês têm hoje, que vocês assistem aqui no canal, sabe um monte de coisa, conhece de um monte de coisa, boa parte disso vem desses 16 anos montando o que tinha que montar para os outros para pagar as contas dentro de casa. É, foi um momento... Montei muito kit, nossa, quanta coisa que eu montei, meu Deus do céu. Mas, né, sempre fora do tema. Então se prepare para isso, né? Ah, eu gosto de carro, vou montar Fórmula 1 da Tamiya e vou vender para os outros. Você pode cair do cavalo, né? Tem um jeito de você virar isso daí, né? Hoje eu sou mais ou menos assim, vou confessar para vocês. O cara vem com... Pra começar, se eu não conheço a pessoa, se ela não é um amigo meu, um aluno, um cliente meu já da minha carteira, dificilmente ela vai ter um projeto aqui comigo. Dificilmente, né? Porque oficialmente eu não pego mais encomendas, né? Tem que ser alguém muito chegado, ou aluno, né? Vai pagar caro, vou falar disso daqui a pouco, né? Vai ser um trabalho longo. Então hoje eu escolho, hoje eu olho, porque eu não vivo mais disso. Se eu for fazer para alguém, tem que gerar frutos para mim, pro canal, e ainda tem que ser um negócio legal. Eu não me meto mais. Pra você chegar nisso, você precisa passar um pouco pelo colchão duro antes de chegar no filé mignon. Você tem que criar tua fama, tua carteira de clientes, né? Você precisa... Só começar antes de chegar. Depois, quando você tiver mão boa, reputação, página bombando no Instagram, aí você consegue ser esse comissionado extremamente direcionado. Porque aí as pessoas que convergem no seu interesse, nas coisas que você monta, vão te reconhecer como um grande modelista e vão te procurar. Né? Ah, eu quero montar um avião. Você procura o Martini. Chiquito, você procura o Paulo Rago, você quer montar um carro, né? Quer um Fórmula 1, você procura um Túlio, você quer um Mustang, você procura o Júnior, né? Você já sabe, porque essa galera tem uma reputação dentro do hobby, né? Dentro do hobby circula quem é quem faz bem o quê. Mas você vai ter que chegar lá, você vai ter que ralar passando por coisas que talvez você não quisesse passar se você fosse simplesmente um modelistinha fazendo seus kits nas suas horas de folga. Mas pode salvar a tua pele, né? Eu vi muita gente se profissionalizando de 2020 para cá, da pandemia, da galera presa em casa, da turma perdendo emprego. Eu mesmo voltei pro hobby em período integral, profissionalmente a partir de 2020 também perdi minha empresa, perdi meu comércio, né? Então precisei voltar pro hobby. O hobby sempre me salvou em momentos de baixa. Eu nunca fiquei completamente zerado, completamente pobre, completamente sem emprego, porque eu sempre tinha alguma coisa para extrair do hobby, do modelismo. E de 2020 para cá, com a pandemia, profissionalizando o canal, profissionalizando o grupo de padrinhos, dando muita aula, também vivo disso, né? Eu vivo do canal e vivo das minhas montagens e principalmente das minhas aulas. E para quem você vai montar? Isso é uma pergunta muito importante, muito difícil de responder. Para quem que você vai montar? Você precisa de clientes, você precisa de nome, você precisa ter algum reconhecimento, tá? Como é que você começa num mercado novo, né? Ou você vai na cola de alguém, você vira aprendiz de alguém, vira parceiro de alguém, sócio de alguém que já está no mercado tarimbado, ou você vai ter que ir atrás da sua tarimba, você vai ter que ir atrás do seu nome, tá? Primeira coisa que acho que você tem que fazer para você ser um comissionado de sucesso no século 21 é se expor, se exponha, bote a cara no mundo, tenha contas no Instagram,
contas no YouTube, começa a produzir uns videozinhos, né? Produz vídeo, assim, né? Não vai bombar de começo, você vai fazer um vídeo, você vai ficar uma semana editando os seus primeiros vídeos, um mês editando os seus primeiros vídeos, para ter 30 visualizações. Mas é normal, todo mundo que tá nessa começou por isso. Ah, o assunto não é sobre redes sociais, as coisas, a gente pode abrir um outro vídeo para falar a respeito disso, mas faz parte você se expor, você ter um portfólio, né? Você quer começar a montar kit e para os outros, ainda não tem cliente, começa a montar os seus kits e começa a entregar esses kits como se você estivesse entregando para alguém, né? Capricha nas fotos, né? Aprenda a tirar boas fotos. Você vai ter que vender teu produto, você vai ter que vender teu trabalho, tá? Você vai ter que circular pelos grupos, você vai ter que oferecer teu trabalho para alguém, de repente fazer uns jobs mal comissionados, mal pagos, de trabalhar de graça para alguém, fazer parceria com alguém. Se exponha, deixe as pessoas te conhecerem. Você não vai ter muitos clientes, mas a gente não consegue atender muitos clientes. Você precisa ter alguns clientes e alguns clientes bons. Você precisa formar a sua carteira. Começo não vai ser fácil. Tá? Começo não vai ser fácil. Ah, não, mas eu comecei, eu já tive cliente logo de cara, né? Duvido que isso tenha acontecido, tá? Não adianta você falar assim para mim, ah, eu comecei a montar kit hoje, já tenho cliente, já estou vendendo um kit atrás do outro. Mas você começou agora? Não, monto kit há 30 anos, né? Tenho 16 best of show na vida, né? E lógico, você já está no radar da galera faz muito tempo. Tinha muita gente esperando você começar a fazer os comissionados, né? Você já começou antes de você perceber que você começou. Agora, se você está no começo mesmo, começou no hobby há pouco tempo e tá tentando capitalizar com isso, então o começo vai ser duro e você tem que entender isso daí. Você tem que trabalhar com isso daí, melhorar um pouquinho dia após dia. Se você não tem cliente, começa a montar o que você tem para pegar a mão, para treinar, né? Para botar a tua bancada numa sincronia diferente, a bancada que trabalha profissionalmente funciona numa sincronia diferente, numa pegada diferente, num ritmo diferente. Você precisa começar a pegar esse ritmo de trabalho, essa organização, e você precisa ter o que expor, você precisa ter um portfólio. Todo começo é duro, o começo de todo mundo é difícil, tá? E se você precisa capitalizar logo, você não está com o luxo de poder esperar fazer sua carteira de clientes, você precisa já capitalizar o que você está fazendo, tem um jeito que eu vou te ensinar. Apele para temas populares, para temas abrangentes, temas que você consiga atender pessoas de dentro e de fora do hobby, tá? Se você montar um Paul Defiant 1.48 com pintura australiana, vai vender isso para quem? É, quem que é a pessoa que acordou de manhã cedo e falou assim, putz, eu queria tanto um Paul Defiant 1.48 pintura australiana? Deve existir essa pessoa, porque tem muita gente no mundo, tem louco para tudo, mas é difícil de achar essa pessoa, tá? Agora, quantas pessoas acordaram essa manhã com vontade de ter uma Millennium Falcon, uma Enterprise, né? Sei lá, o que tá na moda aí, né? Filmes da Marvel, né? Um colecionável, uma figurona bacana, um Mandaloriano, né? Essas coisas que estão na moda dentro e fora do hobby, né? Essa gente é mais fácil de achar, tá? Sabe uma coisa muito curiosa? Que eu ensinei uma vez numa consultoria que eu prestei e funciona super bem. Cara, você é pintor de figura, você pinta bem figura,
você tá precisando ganhar grana, você tá precisando arrumar clientela, você tá precisando pôr grana dentro de casa, faz temas religiosos. Usa todo o seu talento, toda a sua habilidade, né? Você é um puta pintor de dragão, você faz um não metallic metal fabuloso, pinta uma estatuinha de São Jorge. Essas baratinhas que vende, elas são legaisinhas, assim, dá pra trabalhar legal, né? Ou imprime uma, tem esse arquivo legal pra imprimir. Faz o São Jorge, cara. São Jorge não é nada, mas o São Jorge é uma figura religiosa, agrada católico, agrada anglicano, agrada pessoal de matriz africana, agrada corintiano, né? Você vai vender para algum corintiano o São Jorge. Olha que quantas pessoas acordaram hoje de manhã querendo uma estátua de São Jorge, né? Se entregar um negócio diferenciado, com puta talento aplicado, um puta negócio diferente, você vai achar o teu cliente diferenciado que vai pagar pelo teu trabalho. Talvez não seja rápido, imediato, mas tem, né? Existem muito mais devotos de São Jorge no Brasil do que modelistas, né? Então, a chance de você encontrar um cara com grana querendo um São Jorge diferenciado é muito maior. São Jorge é um exemplo, né? Existe toda uma gama de figuras religiosas dentro do catolicismo, uma Nossa Senhora Aparecida, um Santo Expedito, né? Que tem uma gama legal de pessoas que poderiam comprar um trabalho diferenciado, uma arte diferenciada. Tem também as imagens das religiões de matriz africana, e tem algumas entidades que são super legais, né? Modelisticamente falando, assim, você vai se divertir fazendo, né? São figuras que dá para trabalhar, dá para aplicar bem as técnicas que a gente aprende nas figuras, né? Tentando abordar esse tema da forma mais respeitosa possível, né? Mas dá para explorar legal esse nosso talento nessa vertente. Não quer mexer com religião, não quer cutucar o amor religioso de ninguém, né? Eu também não gosto, né? Porque eu não tenho uma religião, né? Eu sou um ateu, assim, mas eu prezo muito a liberdade religiosa, eu defendo muito a religião das pessoas. Também não gosto muito de ficar mexendo nesses temas, porque a gente pode provocar alguém, e também não acho legal. Dá para explorar bem, mas eu mesmo evito. Mas você não vai estar provocando a religião de ninguém se você fizer a Enterprise, se você fizer a Millennium Falcon. Se você gosta de fazer carro, faça carros mais populares, né? Carros que tem no Brasil, por exemplo, são fáceis de arrumar clientes. Aí você consegue capitalizar teu hobby antes mesmo de você ter a sua carteira de clientes. Tudo isso até você alcançar os seus clientes fixos. Esse, presta atenção nisso, esse é o maior bem que um montador comissionado tem. É a sua cartela de clientes. Se você acha que um dia você vai chegar, sei lá, no nível do Chiquito, no nível Osni, do Martini, com esses caras feras comissionados por aí, você acha que vai ter 500 caras na fila para montar aqui? Não vai, cara. Você pode perguntar para todos esses, inclusive a mim mesmo. Nós temos nossa carteira de clientes, nós temos nossa patotinha, aqueles poucos indivíduos que valorizam, pagam o nosso trabalho como ele deve ser pago, né? Confiam e gostam do nosso trabalho, né? A arte sempre funcionou desse jeito. Sempre funcionou desse jeito, né? Pintor só fica famoso depois que morre. A maioria dos grandes pintores, né, não desfrutaram da fortuna que suas artes geraram, né? Assim, o maior exemplo que vem disso
na minha cabeça foi o Picasso. O Picasso conseguiu gozar um pouco da fama que ele teve, né? Salvador Dalí também, né? Conseguiu virar uma cultura pop ainda vivo, né? Um Andy Warhol, mais recentemente um Banksy. Mas olha como são exemplos pinçados, né? No mundo enorme da arte, né? Também poderia passar aqui horas falando de artistas que só ficaram milionários, vamos dizer assim, suas obras só ficaram milionárias depois da sua morte, depois do seu falecimento, incluindo quase que a totalidade dos artistas renascentistas. Você teve Van Gogh, que morreu sem vender um quadro na vida, entre outros, né? Mas todos esses caras, os famosos, os não famosos, os que deram certo em vida, os que deram certo em morte, eles trabalharam na base dos seus mecenas, né? Daquelas pessoas com grana e que bancavam as suas artes. Saibam que no modelismo você vai ter os seus mecenas. Você não vai ter uma fila de espera de centenas de pessoas. Você vai estar sempre trabalhando com as mesmas pessoas. E você precisa tratar bem essas pessoas, né? O artista trabalha bem o seu mecena, porque a sua carteira de clientes é o seu bem mais importante. Cuide bem da sua carteira de clientes. E agora a pergunta que muitos se fazem, talvez você esteja assistindo esse vídeo buscando esta resposta: como cobrar? Como precificar o trabalho de um modelista? Quando eu comecei, isso já tem seus 20 anos, pouco menos, né? Há uns 18 anos atrás, quando eu fui pegar meu primeiro comissionado, minha primeira encomenda, eu tinha um grande tutor na época, um mestre, e ele me falou assim: Chiquitão, olhando nos meus olhos, Chiquitão, cobra caro, não cobra barato, não. Cobra caro. Eu tô cobrando X reais pra montar um kit pra esse cara, não, tá muito barato, cobra mais. Mas se eu cobrar muito caro, eu não corro o risco de perder o job pra alguém? Aí ele me ensinou, né, ele falou assim: o risco não é... O risco não é você perder a encomenda. O risco é você ter que trabalhar de graça para alguém. E é aí que está o grande ponto. E acho que é o grande tema que eu gostaria de abordar nesse vídeo aqui de hoje. Cobre caro. Não cobre barato, não. Tá? Nosso trabalho é bastante especializado. Demanda muito talento, muito treino, muita técnica, muita troca. Muita pesquisa. É um trabalho especializado, tá? Se fosse fácil, o cara faria, mas está cobrando de você, tá? E o mais importante, o mais valioso, o que esse trabalho toma de nós, que a gente não consegue mais: tempo. O tempo é muito valioso, tá? Imagina uma situação que você queira fazer uns comissionados para levantar uma grana, só que você tem um outro emprego, né? Você tem outras atribuições e você vai ter que fazer um comissionado, você vai ter que usar o teu tempo de folga, o tempo que você estaria lá montando teus kits, brincando com teus filhos, praticando outros hobbies, dormindo, fazendo companhia para a esposa. O seu tempo você vai ter que ceder para alguém, porque alguém quer ter um kit com o seu talento, mas essa pessoa não está preocupada em aprender ou se estruturar a ter uma bancada, um meio de obter aquele kit, quer que você obtenha o kit para ele. Você vai ter que emprestar a esta pessoa, doar, alugar o teu tempo, o teu horário de folga. Quanto vale teu horário de folga? E é um absurdo, porque eu vejo colegas se sujeitando a preços ridículos. Pessoas se submetendo, né, a vender
o mais refinado dos trabalhos por miséria, por mixaria, né? Ah, mas eu não posso perder trabalho. Mas você não está prosperando, você não está indo para frente, né? Trabalho ruim, né? A gente tem que perder. É melhor você perder um job ruim do que você desperdiçar a sua vida trabalhando de graça para alguém. Você oferecer teu talento, sua expertise a troco de nada, né? E toda vez que você estiver ocupado com um job ruim, focado, direcionado, atendendo um cliente que te paga mal, um cliente que te maltrata, um cliente que não justifica o seu trabalho, é esse tempo, além de você perder esse tempo fazendo as coisas que você gosta, você não estará disponível para as boas oportunidades. Você está lá trabalhando para um cara para ganhar a miséria e deixa passar oportunidades melhores. Então, job ruim não é para ser pego. Job ruim você deixa passar, né? Ah, mas o fulano... Eu vi muito isso na minha vida. Fulano tá cobrando a metade do preço para fazer. Faz com o cara. Pode fazer. Fica à vontade, não tem problema não. Venda caro o seu trabalho. Porque no final você ainda vai achar que você vai estar vendendo barato. Se você pôr na ponta do lápis, você vai ver que mesmo quando você achou que cobrou caro, você foi barato. Eu ouvia muito das 5. Ah, mas você quer cobrar R$1.000, aqui te custou 100. Cara, você vai levantar uma casa, você não vende a casa pelo que você pagou em tijolo. Tijolo é barato. Quanto custa tijolo? Quanto você gasta de tijolo para levantar uma casa de R$200.000? Foi R$200.000 em tijolo? Lógico que não. Lógico que não. Uma casa de R$200.000, você construiu uma casa, você gastou R$200.000, foi R$100.000 para o pedreiro, mais até, e R$80.000 para o acabamento. E o kit, a caixa do kit, só vem o tijolo. O pedreiro é você e o acabamento é você, com o seu equipamento que dá. Então, nós, modelistas, estamos com a parte mais cara do projeto. Não aceite, não se submeta a essa história de ah, eu paguei R$200 no kit, achei que você ia montar por 50 conto. Não se submeta a isso. Você está fazendo mal para você e você está fazendo mal para uma classe de modelistas que precisam montar kit para trabalhar, né? Se o seu orçamento não for de 3 a 5 vezes maior do que o investimento no kit, saiba que tem alguma coisa errada no seu orçamento, tá? Lógico que tem alguns padrões a serem observados, como quanto melhor o kit, quanto melhor o tijolo, mais fácil vai ser o seu trabalho. Então, tem como ponderar isso daí. Então, você que vai encomendar um kit para alguém, saiba que é mais barato a mão de obra num kit de R$300 do que num kit de 80, supondo que somente o preço define a qualidade do kit. Ah, mas eu paguei R$200, como você vai cobrar R$2.000? Foda-se, o meu serviço é isso, não quer. Vou me manter disponível para um trabalho que apareça, tá? Cuidado quando você se submete, né, a jobs ruins. Quem abaixa muito acaba mostrando a bunda, né? Isso é um ditado que minha mãe me ensinou. E tem um jeito de você orçar tecnicamente sua montagem, tá? Você precisa fazer dentro da sua estrutura de trabalho, você precisa definir quanto que custa a sua hora trabalhada. Quanto que vale uma hora de chiquito trabalhando para alguém. Eu tenho esse valor. Eu tenho esse valor bem definido. Corrijo com a inflação ano após ano. E o seu valor? Quanto que custa uma hora do seu valor com a sua bancada, seus materiais e as despesas inerentes? Quanto que custa essa hora? Você precisa definir esse valor. Porque esse valor vai ser o que você vai cobrar do seu modelo. Quando a pessoa
pedir um orçamento, você vai falar para ela, beleza, pergunta qual modelo, qual versão e o que ela espera. Que tipo de acabamento, que tipo de, o que a pessoa está esperando. Tá? Se a pessoa não estiver disposta a esperar um orçamento, ela fala assim, não, mas me dá um valor aí só para eu saber quanto é que é. Saiba que já é meio caminho andado para esse job ser um job ruim. Tá? Porque a pessoa não. A pessoa que pede um orçamento assim, na mensagem seguinte do WhatsApp, quanto que você cobra para montar esse kit aqui? Ah, mas você não tem um valor? Sabe que essa pessoa não sabe o que é o plastimodelismo. Ela não sabe como que monta, ela não sabe como que pinta, ela não sabe qual que é o processo. E essa pessoa, muito provavelmente, terá dificuldades severas de entender sua precificação. Qualquer preço que você entregar para essa pessoa, ela vai achar caro. Qualquer preço que supere em 80% o valor do kit, essa pessoa vai achar caro. Quem já montou um kit na vida, quem já tentou entregar um negócio legal, quem já tentou montar um kit para competição, sabe o trampo que é. E essa pessoa sabe que você vai pedir um orçamento para alguém fazer um kit para você, essa pessoa vai ter que bolar esse orçamento na cabeça dela, tá? Quanto você cobra mais ou menos para montar um kit? Pau no seu. Aí como que você vai montar esse orçamento? Você já sabe quanto que é o valor da sua hora. Uma hora trabalhada é tantos reais. Se você tiver acesso ao kit, é mais fácil de fazer o orçamento. Mas hoje em dia você consegue buscar review, ver montagem, ver gente falando do kit. Você faz num papel, começa a organizar mentalmente como seria essa montagem. Você fala assim, bom, precisaria limpar as peças, fazer funilaria, vai anotando assim, item por item. Fazer funilaria, passar primer, pintura, primeira camada, segunda camada, camuflagem, blá, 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 vai anotando, né? Faz uma perspectiva de horas, fala assim, ah, acho que eu consigo pintar isso aqui em 2-3 horas, consigo fazer essa funilaria em 3-4 horas. Você vai fazendo um banco de horas. Você vai chegar num valor, você fala assim, ah, eu acho que esse kit eu consigo montar aqui em 150, 200 horas de trabalho. Tá? Dá uma margenzinha para cima, né? Eu costumo aumentar uns 30% de hora. Costumava, né? Porque agora não. Agora eu cobro hora a hora, né? Eu trabalho 2 horas pro cara, falo, ó, foram 2 horas, paga 2 horas aí, né? Eu mudei muito o meu estilo de... Mas antigamente a gente fazia isso, fazia uma estimativa de horas. Eu dava uma margenzinha ainda, dependendo de... Se fosse um kit ruim, dava uma margem maior. Se fosse um kit bom, trabalhava mais sequinho. Mas dê lá seus 15, 30% de margem. Até para você ter margem para negociar com o cliente e você ter uma margem de imprevistos, né? Coisas que dão errado. Você lembra o último kit que você montou que não teve imprevistos? Que ele foi liso do começo ao fim? Você não perdeu nenhuma peça, não teve nenhum problema com decal, não teve que esperar demais alguma secagem, não teve que fazer nenhum retoque. Você lembra quando isso aconteceu? Né? Pode ter sido no teu último kit, mas você sabe que isso não é a regra, né? Isso aí é a exceção. Então, se dê uma margem para caso algo desalinhe, você não sair no prejuízo, né? Essa margem também vai ajudar você a obter algum material, de repente, que você precise para determinado projeto que você não tenha, tá? Esse valor de horas inclui seu material, né? E o modelista profissional é um cara que tem muito material e respeita muito o seu material, tá? Então, é um cara que sabe render a tinta, sabe produzir suas cores, sabe fazer suas ferramentas, seus insumos durarem, para encaixar nesse banco de horas. Mas se você cobra muito justo, às vezes vai ficar faltando grana aí
né? Para de repente comprar uma cor, comprar uma tinta, comprar um insumo que vai precisar. Então você tira dessa margem. Tá? Também você pode fazer uma relação que é o seguinte, né? Você tem o seu preço na hora no varejo e você tem o preço de hora no atacado. Então a partir de 50 horas, 30 horas, você vai definir um banco de horas seu, começa a baixar o valor, porque a pessoa está comprando hora no atacado de você. Aí você consegue valorar melhor essa hora para a pessoa. Né? Mas é igual você fazer compra num atacadão, por exemplo. Né? É mais barato comprar uma caixa de lata de tomate do que comprar uma lata de tomate só, entendeu? Quer dizer, uma lata de tomate só vai ser mais barato. Mas por unidade no atacado vai sair. Vende a hora para o atacado. Né? Define lá, a partir de 50 horas, minha hora era R$20, passou para 18, passou para 15. Sei lá quanto você vai definir sua hora. Né? R$20 a hora é bem barato, hein? Cuidado. Pronto, você tem uma estimativa de quantas horas você precisa, com alguma margem. Tá? Pode rolar uma barganhazinha assim, né? Você não precisa ser tão xiita assim, não, definir meu horário, né? Não, é direito do consumidor pedir desconto, pedir condição, né? Existem níveis disso. Tem como você pedir desconto e não ser um tremendo de um filho da mãe, né? Justamente você tem uma margem para trabalhar, né? Não vai baixar muito, né? Mas tem um desconto, parcela pro cara, né? E outra dica que eu dou, tá? É, receba um adiantamento. Um adiantamento circunstancial. Algo relevante, né? Vai fechar um projeto de R$1.000, né? Você não vai receber um sinal de 50 conto, tá? Pega um sinal circunstancial para você e para o cliente. Tá? É bom para selar o acordo. Tipo, sei lá, metade. Você paga a metade agora, a metade na entrega. Tá? Isso vai ser bom para os dois, porque isso firma um contrato. O cara já investiu uma grana em você, então automaticamente ele tem que estar dentro do projeto. Tá? E também te motiva, porque ele já pagou uma parte e você vai ter que entregar, porque você não vai nem receber o resto, vai ter que devolver a parte que você já pagou, mais o kit, mais, né? Então é um acordo legal. Eu costumava fazer isso quando eu começava o kit do cara. Eu tinha uma fila de espera, falei, agora eu vou começar seu kit, agora eu preciso daquele sinal lá, né? Porque senão às vezes ficava muito distante assim entre o sinal e começar o kit do cara, também não achava legal. Quando era a vez do kit do cara entrar na minha bancada, eu falava, beleza, paga um sinal aqui que agora eu vou começar a trabalhar. O sinal firma o acordo, firma o início do projeto, né? E também vai te ajudar a viver esse período que você vai trabalhar o kit do cara e pagar algumas coisas de insumo que talvez você precise, né? Então é interessante você receber um sinal. Aí você cobrou caro, você fez banco de hora, o cara cobrou sinal, o cara topou tudo isso, agora tá contigo. Agora se vira malandro, você tem um orçamento, você tem uma margem para trabalhar e, né, nada de ficar cobrando extra, excedente, né? Tenha clareza com o cliente. Né? Trate bem seu cliente, a carteira de clientes é o seu bem mais importante. E lembre-se o seguinte, cara, se você vai viver de plástico modelismo, você vai pegar um kit para montar, se seu orçamento der, vamos supor, 50 horas é um kit assim, bem razoável, assim, sabe? É um kit bem básico você trabalhar 50 horas. E o que, que significa 50 horas de trabalho? Se você trabalhar 10 horas por dia, mais do que qualquer trabalhador assalariado trabalha, tá? PS, eu trabalho entre
14 e 16 horas por dia, segunda a segunda, tá? E nem pega encomenda mais, hein? Então, tô avisando que trabalhar com hobby tem que gostar de trabalhar. Mas se você for trabalhar 10 horas por dia, uma jornada maior do que qualquer carteira assinada, um kit de 50 horas significa que você trabalhou 5 dias da semana. Você trabalhou uma segunda, uma terça, uma quarta, uma quinta, uma sexta, 10 horas por dia, né? Com uma horinha de almoço, você começou às 8 e foi até 6 horas da tarde, né? Montando kit para alguém, né? 10 horas por dia. 10 horas por dia, cara, é seu dia inteiro. Você não fez mais nada, você não teve outro emprego, você não passeou com a esposa, não passeou com o cachorro, não jogou videogame, não foi pra academia, você não fez nada, você só trabalhou para alguém 10 horas por dia para completar 50 horas trabalhadas no final do mês. O que você receber dessas 50 horas tem que pagar todo o seu estilo de vida durante uma semana. Então você trabalhou uma semana para alguém, você trabalhou 5 dias para alguém, o que você vai receber desses 5 dias tem que, primeiro, tem que pagar 3 refeições só por dia. Teu café da manhã, teu almoço, tua janta. Vezes 5. Então você tem que pagar 15 refeições. Se você é arrimo de família, se você tem esposa, filho, filha, cachorro, você tem que pagar a refeição dessa galera com o dinheiro que você recebeu desse kit essa semana, tá? E eu tô falando só de comida. Você trabalhou uma semana para alguém, esse kit tem que pagar uma semana do teu aluguel, uma semana do teu condomínio, uma semana da tua luz, uma semana da tua internet. Esse kit tem que pagar uma semana da tua vida. Você vai cobrar 100, 200, 300 conto para montar um kit. 300 conto num kit paga a sua semana, paga uma ida a um supermercado e você comprar comida para você e sua família toda durante uma semana, 300 conto que você cobrou num kit, pensa bem. Tá? Tinha mais coisas para dizer a respeito, como você ser um cara organizado, você ter um padrão de entrega, né? Eu recomendo você utilizar o padrão FIFO, First In, First Out. Então, o que entra primeiro você monta e vai até acabar ele antes de começar o outro, né? Seja pontual, né? Saiba que você não vai ter muitos clientes, você vai ter a sua patotinha, isso eu já falei. Teria mais coisas para dizer, mas esse vídeo está ficando longo, eu vou encerrar ele por aqui. Se vocês gostarem do tema, a gente pode fazer a parte 2 e abordar mais profundamente isso, apesar que eu já achei que a gente tocou assuntos bastante importantes com esse aqui. Então é isso, eu vou encerrar esse vídeo. Se você gostou, quer a parte 2 dele, deixa aí nos comentários. A gente volta um dia aqui, se for necessário, para falar mais a respeito disso, né? Gostou da possibilidade de ser um modelista comissionado, né? Me procura se você tiver mais dúvidas a respeito, quiser uma consultoria, quiser uma luz. A gente está aí sempre disponível para ajudar a galera. Saiba que não vai ser uma vida fácil, mas pelo menos você vai ganhar dinheiro montando kit. Eu elegi essa a profissão mais legal do mundo. A profissão mais legal do mundo é a minha. Tá? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Seu like é muito importante para o Chiquito, para o canal do Blog Chiquito, para a gente continuar criando conteúdos como esse aqui. E se você gostou do conteúdo do Chiquito de verdade, quer ajudar o Chiquito a criar novos conteúdos como esse, acesse aqui o apoia.se/blogdochiquito ou clica aqui no botãozinho Seja Membro, você se torna um padrinho do Blog Chiquito. Vai ter desconto, live restrita, grupo fechado, vai ter um monte de coisa legal. E mais importante, você ajuda o canal só sobrevive graças à sua ajuda. Também de olho nas nossas lives. A gente está sempre batendo altos papos sobre esses temas e muitos outros. Todas as quartas, sábados e domingos. Domingos não todos, mas alguns. Fica de olho. Live do Blog Chiquito. Encerro esse vídeo por aqui. Obrigado pela audiência de vocês. Fiquem bem. Fiquem em paz. Até o próximo vídeo do Blog Chiquito. Beijo. Fui.